Te damos as boas-vindas ao canal do Um Como. Hoje vamos fazer exercícios para poder tocar o chão com as mãos. O primeiro exercício, vamos fazer uma mesinha. Vamos projetar nossos isquios bem para trás, nossos braços vão para frente. Tentamos alinhá-los com os ombros. Aqui também trabalhamos a força, a resistência. Sempre com os isquios bem para cima. Então, para compensar, uma retroversão de quadril. E descansamos. No segundo exercício, vamos recuar, jogar o quadril longe. E se pudermos, vamos estender uma perna para frente e voltamos a projetá-la em uma mesinha. Agora vamos apoiar as mãos e vamos projetar os isquios bem para cima. Esticamos o peito, juntamos as escápulas. Para desarmar, voltamos à posição inicial e damos um passo à frente. A gente vai com a outra perna. Projetamos o peito para longe, recuamos, descemos, estendemos o joelho para frente, projetamos o peito para longe. Se pudermos, apoiamos as mãos, isquios para cima. Desarmamos. Dobre o joelho para frente e dê um passo à frente. Neste exercício, vamos usar blocos para projetar nossos isquios para cima e alcançar as panturrilhas. Metatarsos em cima do bloco, calcanhar no chão e projetamos nossos isquios para cima e para longe. Quem puder, apoie as mãos. Se não, projetamos em uma mesinha. Podemos agarrar os cotovelos, abaixar a cabeça e tentar sempre alongar as costas. Ficamos alguns segundos, 45 ou 1 minuto, e voltamos a subir. Recuamos e descansamos. Neste último exercício, vamos tentar alcançar a ponta dos pés. Posso me ajudar com um elástico, caso não consiga enganchar. Vamos flexionar os joelhos desde o metatarso e vamos estender as pernas. Podemos usar o flex, porque é um pouco mais intenso. E podemos caminhar do elástico para a frente. Também nos ajuda a projetar longe e obter um pouco mais de força. Esperamos que a aula de hoje tenha servido para você. Deixe seu like e se inscreva no nosso canal para mais vídeos. Até a próxima!